Kickin' Chicken looks hot. I'm so sorry. I just have a huge crush on him growing up as a little boy. And trust me, I hope I'm not the only person that feels thaws this way. Esse toma cuidado que eu tô pegando fogo. Vai ter que ser certeiro, hoje eu quero bem gostoso. Tá muito quente aqui, eu tô morrendo de calor. Já tá pegando fogo, é peso ou é amor?